hora do programa Espalha a Brasa de hoje. Seja muito bem-vindo vocês mais uma vez. Quem não teve no primeiro programa com Luaná, agora tem a oportunidade de curtir. Quem já teve, voltou, pode voltar. Mas agora você tem a oportunidade de conferir o trabalho aqui da Neide Garapé. Na verdade é a família Garapé. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, obrigada. Satisfação estar com você. Oh, pensei que você ia aparecer. Pensei que você não ia aparecer aqui. É, não foi falta de convite, né? O negócio um monte de convite. A agenda, né? É cheia do Espalha Brasa, fazer o quê? A gente já fala mais, deixa eu apresentar aqui o cara que faz o programa comigo. Ele que é do blog, é o blogueiro mais arretado da internet. Eu falo de Leanderson Amorim. O nome dele é difícil, mas a galera já está se acostumando, né? É, seu Geraldo. Valeu, gente. Boa noite aí pra vocês. Obrigadão aí pelo carinho. Tá aparecendo aqui no programa Espalha Brasa. E vocês? Vocês já são da casa, que é o programa Espalha Brasa. O programa feito com amor e carinho, com muita dedicação, apresentando os forrozeiros, artistas show de bola do nosso Nordeste, de São Paulo, do Brasil, aqui no programa Espalha Brasa. E aproveita bastante e começa a compartilhar, gente. Vamos aí. É isso aí. Se compartilhar, sobe. Nosso programa aqui tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai, Valorização de Iniciativas Culturais. Estamos aqui de segunda a sexta. O primeiro horário, 8 às 9, Trio Luaná. Agora, quem está aqui no palco é a Neide Garapé. Amanhã, quem estará aqui com a gente é o Trio Soriano. E o segundo programa é o Trio Marajó. Continuando a trilogia aqui do Espalha Brasa, valorizando o melhor da música brasileira, com foco na música nordestina. Neide, me conta uma coisa, Garapé, de onde surgiu esse nome? Garapé veio uma ideia do Cicinho, junto com a Neide, né, e o Fernando, em homenagem aos trabalhadores da cana-de-açúcar. Gara, é, garapa, garapa, né? E o pé, e o pé, ser, né? A garapa do pé, pé da garapa, garapé. Apresenta os meninos aqui que estão contigo. Pra já, vou começar do meu lado direito ali. O Ivan Dias. Ivan é Dias, Ivan Silva. Silva. Ele tá sem voz, Silva. Ele tá sem voz. É Ivan Silva. É o DJ lá do Silva. É o Ivan Silva. No Zabumba, o Ivan Silva, Cicinho Silva. Boa noite, pessoal, boa noite. Safona. Boa noite, Cicinho. Ah, especial aqui também, o Fernando. Ah, o Fernando. Boa noite, tá bom? O Fernando tava nem no Fly, mas ele apareceu aqui. Então, você vê, né? Você vê como você tá valorizado na família Garapé. É. Você vê a valorização. E o Cicinho é o que seu? Cicinho é meu irmão. É? Ele não gosta de falar não, mas ele é meu irmão. É mesmo? Gosta? Eu acho sabia que... disso. Espalha em todo canto. Brincadeira, gente. Com isso, né? Muito grande, meu irmão. Minha mãe que falou, e o Luiz? Não sei não. Luiz é meu irmão de coração, é amigo da família, mas a gente considera ele como irmão. Que bacana. E quanto tempo que tem o Garapé? Que foi, em algum momento era Trio Garapé, depois virou Neide Garapé, mas está uma caminhada. Mas segue. Né? Mas segue. Garapé é Garapé. Tamo lá. Garapé é Garapé. Nós começamos o Garapé em 2004. E o seu pai foi um dos fundadores, foi o fundador da famosa Praça do Forró lá em São Miguel Paulista? Era. Começou a Praça do Forró e depois eles, quando fizeram aquele palco lindo que tinha, né, lá na praça, foi uma homenagem para ele, aí veio o nome Espaço do Forró. É Luiz Nazaré? Luiz Nazaré. Rapaz... E lá você já tocava nessa época? Já conheceu um monte, rapaz, de gente. Rapaz, quando eu ia pra lá, morria de vergonha. Eu virava a cabeça. Eu pensei que ela ia falar que ela era pequena. Ela era pequena. Ela era nova. Ela tocava lá. Essa história já cansei. Tá. Mas lá eu comecei bem assim, novinha, né? Bem pequena, menor. Uhum. E eu não sabia ainda tocar bem o zabumba. Eu ficava olhando os outros tocando, aí ficava observando, com medo. A gente tocava na praça tudo escuro, tinha nada ali. É mesmo? Não, meu pai que fazia uns gambiarrinha lá e levava um, não sei se aquilo era uma bateria, o que que era, e colocava luzinha pra gente ficar com medo. Botava os bicos de luz? É. Aí com o conhecimento dele, né, graças a Deus, que era muito grande, e ele conseguiu patrocínio de prefeitura, Paulistu, depois veio a Indy. O auxílio, ajuda, né, das companhias da Polícia Militar, da Civil e outros. E lá você conheceu muitos artistas. Assim. Vixe Maria, teve todo artistas mundo já que lá, até partiu. Né? É, né? Dominguinho você conheceu lá. Demais, Dominguinho. Você chegou a ver Gonzagão lá? Não, Gonzagão lá não. Não.
Ele foi na Praça do Forró? Chegou ele aí? Chegou aí na Praça do Forró, mas quando ele foi, eu não estava nesse dia. Uhum. Né? Que foi um momento que ele tinha convidado meu pai, convidou ele, bacana. Convidou o cacique, né? O índio, aquela sim. coisa, fizeram uma festa. E nesse dia eu tinha prova e eu já faltava muito, né? Mas não façam isso, gente. Eu faltava muito. Não pode faltar para ir pro forró, viu, gente? Pra todo tocar criança, a bomba. Então, mas ele chegou aí sim. Ah, que e bacana. Imagina que deve ter dado jeito pra Dedé, hein? Nossa, era fechado. Acabava os casamentos da igreja e começava o forró. Só depois que o padre deixasse, né? Meu pai tinha uma união tão grande, sabe, com o padre. Eles eram tudo combinado direitinho. Meu velhinho tinha um jogo de cintura danado. Quando acabava, eles mandavam avisar, ele olhava e já começava o forró. Acho que o Cecinho quer falar, eu acho. Fala, Cecinho. Não, só tô falando que do mesmo jeito era depois que o padre deixava. Nada de atrapalhar a missa. Verdade, mas até ele ia lá assistir tudo, porque vinha gente de todo o Brasil, né? Até mesmo fora do Brasil, queriam conhecer a Praça do Forró. Maravilha. Vamos de música? Bora, pra já. Bora. Lady Garapé. Eu acho que é tempo de voltar pra minha terra, rever a minha gente que um dia deixei lá. Tomar água de coco, comer sarapaté, comer carne de sol, tomar banho de mar. Tomara que o tempo não estrague esse prazer. Vontade não me falta, mas eu tenho que esperar. Eu fico por aqui de saudade a chorar. Eu boto pé na estrada pra lá ver o que vai dar. Pernambuco, eu prometo que não vou lhe faltar. Até o fim do ano, você pode ter certeza, por aí eu vou chegar. Juro, Pernambuco, pra você eu vou voltar. É, a todos os nordestinos. Eu acho que é tempo de voltar pra minha terra, rever minha gente que um dia deixei lá. Tomar água de coco e comer sarapaté, comer carne de sol, tomar banho de mar. E o tempo não estraga esse prazer. Vontade não me falta, mas eu tenho que esperar. Eu fico por aqui de saudade a chorar. Eu boto pé na estrada pra ver o que vai dar. Pernambuco, eu prometo que não vou lhe faltar. Antes do fim do ano, eu te juro, Pernambuco, pra você eu vou voltar. A saudade é danada, que não dá pra esperar. Até o fim do ano, eu te juro, Pernambuco, pra você eu vou voltar. Olha que eu volto, hein, minha gente. Puxa o pole, Cicinho e Fernando. É o Espalha Brasa, segundo programa de hoje, recebendo agora Neide Garapé, família Garapé, aqui com a gente e o Ivan de Intruso, né? Ele não é família. Ah, então chegou na família. Gente, nosso programa tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai Valorização de Iniciativas Culturais. Quem está de olho na gente aqui é Bianchi do Acordeon. Ô, belezura de forró. Ó. Que bom. José Veloso, forró Jesus, Bez, Recife, forró bom, é Neide Garapé. Felipe Lima, muito show. Neide, Cicinho e Luiz, são mestres, hein? Olha aí a galera. Obrigado. E Felipe, abraço. Jéssica Moura, beijo, Neide. Um cheiro pra você, nega. Vanúzia Figueiredo. Olha, um cheirinho. Pareceu. Mas cheiro pra você. Parabéns, família Garapé. É, Fabiana Paula, música boa e de qualidade. Parabéns, Neide, Cicinho Silva e Luiz no acordeon. Só mestres. É, e hoje, com essa formação aqui, é inédito um Espalha Brasa vir dois sanfoneiros, hein? Vocês fizeram aqui, então já estão aqui.
fazendo a diferença. Diferença. É, Val Costa, um abraço a todos e sucesso. Lady Maria, linda, maravilhosa, sucesso para a família Garapé, vocês são top demais. Show, hein? É, José Irã, tô vendo o jogo do meu timão contra o Ceará e assistindo o Espalha-Brasa. Aproveitando, como é que tá o jogo aí? Fala pra gente aqui, pra gente ficar ligado aí com o que tá acontecendo aí. Aí mas sim. O cara não larga o Espalha-Brasa. É isso aí, Zaira. O Arthur Manuel, linda, te amo, mãe. Ai, que lindo. Não? Só sendo filho, né? Ei, Arthur. O Arthur gosta dele, hein? Gosta, ele gosta de você. Falou que você é muito bacana. E o jeito de se apresentar é muito top. E a Luizinha também gosta dele. Quando se encontra ele gosta, acho que ele gosta mais dela, né? Tem que agradar o pai. Com certeza. Deixa esperto, que é chegando aos pouquinhos. Beijo, Arthur. É, Cosma Silva. Amo um forrozinho pé de serra. Então você tá no lugar certo, viu? Neide Garapé. Deise Mazarino, aconteceu no forró. Boa noite, beijo para meus amigos. Neide Garapé, Cicinho Silva, Fernando e Ivan, toda a família. Beijo, Deise. Obrigado a todos. Eric Carvalho, sucesso, Neide, Cicinho, Luiz, Ivan, Clave Nordestina. Aê, Eric Carvalho. Forte abraço. Bom demais. O Arthur falou que... Estou gostando muito. Arthur, fala pra gente aí como é que tá o som, como é que tá a imagem. E aqui nós temos um rapaz que cuida da imagem do som, que se chama Mica. E quando a coisa não tá legal aqui, o pessoal coloca e a gente pega no pé do Mica. Mica, arruma essa imagem, arruma esse som. Estou falando aqui do estúdio Inove Criações, nosso diretor Marcelo, do nosso áudio Mê, vídeo Mê, Cabo Mê, o rastejante Mica. É isso. Ricardo Coutinho. Fabizinha, diretamente da Irlanda. Olha aí, cara. Olha. É, um Irlanda. Beijo pra todos. Beleza. O Vital do Forrozão Bambolê está em Brasília. Adoro forró, parabéns à minha cantora. Tá pedindo a música Cabeça Feita. Sou Cabeça Feita. Será que é essa? Tá no seu repertório, Nedinha? Não tá, não, mas essa vou cantar outra tá pra ele. Eu canto outra. Ah, tem um monte de coisa boa. Essa mulher é um baú. Você acabou de mandar uma música aí, você tem que saber. Tá chamando de pequena ainda, o quê? Velhinha? Não, que conhece muito de música. Você mandou uma agora há pouco aí. De quem que é a composição? É da Anastácia. Se você errar, você daí, hein? Ó, a Neide e o Cicinho são integrantes da banda da Anastácia, além do monte de coisa que esse pessoal faz, que toca com meio mundo de gente. Um não sei como ela. É que eles conseguem. Esse aqui toca com peixe elétrico e toca com meio mundo de gente. Não sei como é que dorme, porque um dia estão tocando com um, estão tocando com outro. Mas fixo é com peixe elétrico, Anastácia e outros mais, né, Cicinho? Um bocadinho. Um bocadinho. É que nem Ivan aqui, ó. Arruma na lã, mas. Ah, o Ivan tá bem, mano. O Ivan é tá requisitado. O Ivan nem fala. Só, ó, no Espalha Brasa, eu pedi as contas. Eu acho que já é essa 12ª vez que ele vem aqui. Até não. Tem que colocar um colchão pro Ivan aqui já. Ó. Tem que usar bombeiro fixo agora. Eu tô com medo daqui um dia isso aí vai dar. Como é que é quando o cara tem direito? Daqui a pouco vai começar a pedir FGTS, indenização, férias. Graça João Assis Lima. Boa noite, galera. Beijo, parabéns aí pelo programa de hoje. Valeu, tá sempre na sintonia. A cantora Marlene Andrade já esteve aqui no palco do Espalha Brasa. Neide arrasa sempre. Abraço, menino, Cicinho, Fernando, Ivan, Zé obrigado. Geraldo, Leanderson. Obrigado. Muito beijo, obrigado, Marlene. Valeu. Junto. O José Irã, o Corinthians e Ceará. Ah, tá 0-0. Vamos acompanhar o placar aí. 0-0. É o placar do futebol Espalha Brasa. Forrozão Bambolê, o som tá ótimo. Aí, ó, perguntei como é que tá o som, falou que tá maravilhoso. Você tava preocupado com o som, Cicinho? Não, tá saindo o som da sanfona, são duas sanfonas. Aí sim, hein? E o Mica tá assim, fazendo vários gestos ali, se glorificando, como ele é o cara, ele é o rastejante Mica. A Fabizinha Bendazoli, beijo a todos, Cicinho, Luiz, saudades. Beijo diretamente de Dublin, da Irlanda. Beijo, Fabi. Rapaz, a galera... É. E o Arthur Manuel, ó, o Arthur Manuel hoje tá danado, viu? Eu nunca vi essa pessoa aqui, ele hoje encasquetou com o Espalha Brasa. Tá conquistando, Zé. A família Garapé está toda ligadinha assistindo. Quem é essa família toda? É mãe, é os irmãos, é prima, é tio, é tudo, viu? Rapaz do céu. O Zé Irão falou que o som está perfeito, a imagem está muito boa, parabéns. Luiz Amorim, boa noite, Zé Geraldo, Leandro e essa turma boa do forró. Neide Garapé. Márcio Martinelli, boa noite, meus amigos do Espalha Brasa. Essa família é sensacional, sabe muito de forró, parabéns. O programa está demais.
E o Martinelli, rapaz, o Martinelli tentou trazer o Cicinho aqui pra fazer um instrumental e o cara tá enrolando, bicho. Eu vou vir, rapaz. Só veio por causa da mana. Olha aí, senão, Martinelli. Não, já vou deixar marcado hoje. Vamos ver a agenda. Espalha abraço, tá com a agenda cheia, graças a Deus. Maravilha. Leandro Sabonito, tem mais gente aí? Rapaz, tem uma ruma de gente. Nós vamos ficar aqui falando a noite inteira, mas vamos que vamos aqui. Que fala uns 5 nomes aí pra botar a meio pra cá. É, deixa eu falar uns 5 aqui, que senão o Facebook arranca. Não, e o Facebook arranca. E tem uma galerinha que tá aqui e falando bastante. A nossa audiência pode crescer. Como é que cresce a audiência do nosso programa? Compartilhando, chega nos seus amigos. Tem amigo seu que nem sabe que existe o Espalha-Brasa. E tenho certeza que ele gostaria de estar vendo aqui um programa aqui que a gente bate papo, interage, forró de qualidade. E hoje recebendo Ney de Garapé. Então vamos lá, vamos falar aqui um pouquinho com essa galera, que eu sei que é um mundaréu de gente. Vou começar aqui com o Marcelo Nascimento, parabéns pelo programa, valeu Marcelo, obrigado. Obrigado Marcelo. Tonhão Amorim, olha Tonhão, será que é meu parente? Amor. É parente do Lessa Amorim. Boa noite. A família do mundo é essa Amorim, cara. Olha só, rapaz, essa mulher aqui, ela viaja o mundo inteiro, cara, e o Espalha Brasa vai com ela junto, é a Maria Medeiros, lá de Passo Fundo, ela é show de bola. Rio Grande vamos do ver Sul. Aqui o que ela falou. Passo Fundo, Rio Grande do Sul, não sei como fazer. Estou indo para a Grécia agora, lá é 3h30 da manhã. Estou me informando direitinho para não perder a programação, que é boa demais. Pô, é o Espalha-Brasa. Bota o relógio para despertar 3 horas, da hora. O dente, arruma o cabelo e vai assistir o Espalha-Brasa. Obrigado, viu, Maria, pelo carinho de sempre. A gente está ligado aqui em você sempre mesmo. Matias, Sociais do Forró. Eita, trio bom. Com esses dois acordeonistas aí, Cicinho Silva foi meu professor, pouco tempo, mas foi um arraso. E o Ivan aí, todo arrumado, aí, tá de... olha aí. Cheando cabelo. A Neide também tá aí do lado, bonitona. Olha aí. Colocou tri no cabelo, Ivan. E ele não esquece mais o meu nome, Leanderson Exagerado, é isso aí. Maravilha. Quer chamar... Ah, e o Léo Ferro também tá marcando presença. Léo Neide, deve ser o Léo Poeta. Léo Poeta? Sim. O Léo Poeta estará aqui na segunda-feira junto com Edmilson e Paulo Vaqueiro, o melhor da vaquejada. É segunda-feira. Neide Garapé, um artista e tanto, ele falou. Vamos lá, Zé, que aqui tem um monte de gente, cara, que senão é loucura. Vamos de música. Vamos lembrar um pouquinho da Rainha do Xaxá. Quando a gente entrar no quarto, em nossa cama se deitar, meu coração se deleita, sinto vai ser muito bom. Vamos desfrutar o amor maior que o mundo, mas que amor tão vagabundo. Não sei por que mudar de tom, me viro pro um lado e você pro outro lado. E o nosso amor no meio, morrendo afogado no mar de tristeza, morrendo afogado. Me viro pro um lado e você pro outro lado. E o nosso amor no meio, morrendo afogado no mar de tristeza, morrendo afogado. E no decorrer das horas vai amanhecer o dia. Nossa vida que agonia, é o mar sem receber. Assistir o nosso amor morrer. Me viro pro lado e você pro outro lado. E o nosso amor no meio, morrendo afogado no mar de tristeza, morrendo afogado. Me viro pro lado e você pro outro lado. E o nosso amor no meio, morrendo afogado no mar de tristeza, morrendo afogado. Nossa
vida, que agonia. É um mar sem receber, é uma praia sem mar. É um mar sem tempestade, é uma infelicidade. Assistir o nosso amor morrer, me viro pro lado e você pro outro lado. E o nosso amor no meio, morrendo afogado, no mar de tristeza, morrendo afogado. Me viro pro lado e você pro outro lado. E o nosso amor no meio, morrendo afogado, no mar de tristeza, morrendo afogado. Olha a qualidade do espalha-brasa de hoje, hein? Tá pensando o quê? Ney de Garapé e ela de Lambuja trouxe dois sanfoneiros aqui só pra fazer inveja aí, né? Premiação, né? Não, olha, é um bacana. É ostentação. É ostentação total. É, deixa eu ver quem tá de olho aqui. Lembrando que o nosso programa tem um patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai Valorização de Iniciativas Culturais. Cília de Souza Rezende, o trio espacial, parabeniza. É trio especial, né? Deve ser, né? Trio especial, parabéns aqui. É o quarteto aqui de hoje, né? É, DJ Celinho, um abraço para toda a galera da família Garapé. Beijinho, Celinho. Diógenes Miguel, tá gostando demais. Neildes Oliveira, boa noite. Manda alô para nós da cidade de Tapetinga, no sudoeste da Bahia. Ela que é repórter multimídia e tá sempre ligada no Espalha Brasa. Muito obrigado, viu? É, o Ailton Martins, boa noite, galera de peso, Zé Geraldo, Lenço Amorim, Ney de Garapé, Cecil, Luiz Fernando, Grande. Ivan. Beijo, o programa aí, tá top, tá excelente. E José Dilson Alves é seu fã. Ah, é. Ele te conheceu lá na estação e ele relembrou aqui. Ele é meu amigo, esse cara sensacional, cearense de jardim. E naquela apresentação que você fez na estação CPTM de Santo André. Até hoje, veio aqui te ver. Beijo pra você. Edilson, forte abraço, meu amigo. Valeu. Zé Pandeiro, fala pra tocar Anastácia e Dominguinho, eu só quero um xodó. Olha. Não, já. No Luaná, no programa anterior, já tocou, mas Zé Pandeiro é doido por essa música. O Luiz Amorim, que repertório bom. Olha. Que bom, beijo, Luiz. O repertório chegou, alguém captou a vossa mensagem. Ai, que bom. Neides Oliveira, parabéns, programa lindo. Manda alô para o meu filho Júnior, minha filha Valéria e meu genro Flávio, meu neto Davi e Sofia. Tá dado o recado. Aí. Adriana, Valdemar Matos, Adriana Noronha, Muzani Soares, boa noite, Vivo Forró, Ricardo Coutinho, Trio Buzeiro, o Edson Rocha. O Marcílio falou que o programa tá bom demais. Leandro Samori, vamos falar da galera aí que tá no blog Nordestino Paulista. Bora, rapaz. A galera se bate. Tá carregado o negócio aqui, viu? E a audiência tá boa e vai ficar melhor ainda se você compartilhar. Se compartilhar, faz o que, Zé? Sobe. Sobe, gente. Como diz a galera lá do Estação Forró, nossos amigos Paulinho Pop, Dodô e o Evandio. Compartilha que sobe a audiência. A audiência tá show. Vamos lá, gente. Não tem outro jeito para subir a audiência. É só compartilhar. Só compartilhar. Vamos lá, a Paulinha do trio Cachecó lá de Brasília. Você conhece a Paulinha Cachecó? Olha, tantas amigas, né? Será que ela confundiu aqui? Ela mais falou, um cheiro. Ela, salve, salve, Marinês. Manda aí abraço para Brasília, Distrito Federal, ligadinho. Abraço para todos vocês. Beijo. E aí? Silvia Patrício, ela sumiu. Ô, Silvia, você não some, não. Silvia, grande abraço. Ela é show. É isso aí. Isa dos Santos também marcando presença. Ah, rapaz, o Nego do Acordeão, o Caba tá aqui, Zé Geraldo. Beijo, Nego. Nego do Acordeão. Forte abraço. Tá bom. O cara da pizza. Eita, cara, cara da pizza. Ei, ô, bicho, aquele dia enchi o bucho. Ei, foi bom demais. Unidade de carne seca. Pra mano. Falar nisso, cadê a Rosângela da pizzaria Capaz? Rapaz, no dia que a gente vai lá. A mulher é só. Na pizzaria, a mulher não tá lá. Ela tava embaixo ali? Não, né? Não, ela tava no subsolo. Ah, no subsolo. Valeu. Grande... Se a Rosângela estiver por aí, valeu, Rosângela. Grande Neide Garapé, manda forró pra nós aqui. Nego do Acordeão, muito bom o programa. Tá show de bola, abraço a todos aí. É isso aí. Rapaz, se ela apareceu aqui alguma vez, não me lembro. Olha, você trouxe o Edilson aqui.
E você trouxe uma pessoa fantástica aqui na nossa, no nosso programa, que é a Thelma Queiroz. Rapaz, apareceu a Margarida. Olha a Thelma aí. Cheiro, Thelma, pra você. Grande abraço, Thelma. Valeu, Thelma. Beijo. Vanessa Santiago também está aqui marcando presença. Jorge, tecladista, boa noite, muito bom. A gente precisa marcar um dia aí para ir no programa Espalha Brasa, Buscapé do Brasil. Manda, o nosso telefone é DDD11-987-80-2040. Manda o material, é de outro estado? Manda o material, compra a passagem e vem correndo para o Espalha Brasa. É, exatamente. Oi, boa noite. A Cosma Martins está dando boa noite para todos. Valeu, boa noite, Cosma. Boa noite. Andressa deve ser Andressa Forró das Minas. Beijo, né? Andressa, Forró das Minas. Forró das Minas. Grande abraço. Depois a gente vai conversar aí sobre aquela programação especial. Já deu um recado pra ela, viu, Zé? Andressa falou que bacana, vai marcar presença. Show. Jaciara Almeida, depois que ela aprendeu o carreiro, ela nunca mais deixou, cara. Ela não vai nem para um lado nem para o outro. É uma reta só aqui para espalhar. Bem-vinda sempre. Obrigado. Marinho Filho também marcando presença. Altená Cavalcante, boa noite, galera. Tá show esse Espalha Brasa. Ela não falou, Zé. E se compartilhar, aumenta a audiência. Espigão Alto do Iguaçu, no Paraná. Opa! Alô, Paraná! Forte abraço! Selma Rocha, de BH. Olha, rapaz, Minas! Ô, Minas Gerais, cadê o somzinho aí? É o alô personalizado. Fala aí, Leandro. Aê, especial pra você. Não deixa de vir no Espalha Brasa, viu? Só aqui que você tem alô personalizado, hein? É. O Nego tá mandando um abraço pra todos, falou que o programa tá show de bola. Neide Silva, sua xará, tá dando uma boa noite. Margot Vieira é esposa do cabra que pôs o apelido em mim, né? Margot Vieira. É, o cara desgramado, rapaz. Ele falou que eu sou Samurai do Sertão. Samurai do Sertão. Aê. Samurai é bom. Ia! Boa noite, Margot. Grande abraço. Branca Fernandes, boa noite. Espalha Brasa, ela também é de Minas. Olha aí a alô, música aí pra alô, vocês. Boy. Alô, personalizado pra mim. Contagem. Aê, pra você. Manuel Rocha. Luiz de Nazaré está feliz aí com o programa Espalha Brasa. Olha, com certeza, obrigado. Olha aí, ela está agradecendo aí, lá de Contagem, valeu. Deixa eu ver quem mais. Maria Edivane, que maravilha o programa, tá show de bola, obrigado. Maria Silene, ela é da cidade do Rei do Baião, rapaz. Maria Silene, ela que é da secretária. Ela trabalha lá com cultura também, ela manda uns retratos pra mim. Zé, e agora ela indicou um cabra, que o cabra é todo dia mandando. Rapaz, eu nem sei onde pôr mais tanto vídeo de Luiz Gonzaga. E é foto, é isso. É. Valeu, obrigado aí, Maria Silene. Manda mais, hein? Manda mais. Não, o cara conhece tudo, cara. Pode encher a caixa do Leandro Samorino. Tem espaço, né? Tem 10 teras, tá? Fala pra ele aguentar as pontas, que é muito. Na hora que eu acordo às 5 horas da manhã, dá plum, plum, plum. Vou olhar, é Luiz Gonzaga. Mas será que o homem ressuscitou? Rodrigo Adan, da Paz. Tô aqui assistindo Espalha Brasa. Ademir Landim. Boa noite. Bom Jardim de Minas. Olha, depois que você tocou. Olha a galera de Minas. Tem um monte aí. É isso aí, contigo, Zé. E vamos compartilhando, sobe a nossa audiência. Ô, Zé, deixa eu aproveitar aqui já fazer a propaganda também, rapaz. Eu sei que todo mundo assiste aqui no Facebook, assiste aonde mais, Zé? Na Smart TV, que no é YouTube. Show de bola. Tem a gente tá falando tudo isso pra falar, vá no nosso canal do YouTube, que amanhã esse programa estará lá, viu? Tá lá, você tá. Quem não viu hoje, que não deu tempo de ver agora ao vivo, corre pro YouTube. Tá cheio de programas lá e é todinho especial pra vocês. Valeu. Maravilha? Vamos de música? Simbora. Bora de música? Pai, você falou de Luiz Gonzaga, Rei do Baião. Bora fazer uma toada dele? Um baião toada. Vai pra Maria Silene. É isso aí, Maria Silene. Terra, manda, vida, manda na Neide mesmo, ela tem que te obedecer. Pra você, Maria Silene. Estou no descanso da vida. Estou
corpo forte, carregar azar ao sorte, comparar vida com morte, é nascer lá no sertão. A batalha está acabando, já vejo relampiar. Deixa o homem passar. O que eu sinto, meu Senhor, não me queixo de ninguém. O que falta aqui é chuva, mas eu sei que o dia vem. Vai ter tudo de fartura pra quem teve hoje não relampiar. Abro o curral da miséria e deixa a fome passar. O que eu sinto, meu Senhor, não me queixo de ninguém. O que falta aqui é chuva, mas eu sei que o dia vem. Vai ter tudo de fatura pra ninguém, hoje não tem. Música linda, Terra, Vida, Esperança, de Jurandir da Feira, conhecida na voz de Gonzagão, e a interpretação agora foi de Neide Garapé. É o nosso espalha-brasa de hoje, que tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa Vai, Valorização de Iniciativas Culturais. Estamos aqui de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite, e das 9h30 às 10h30. Esse é o segundo horário. E amanhã, quem estará aqui com a gente é Trio Soriano e Trio Marajó, para continuar a trilogia do forró. Aqui são vários capítulos, não é igual lá na Netflix que acaba, não. Aqui não tem filme. Vamos ver quem está de olho aqui na gente. Vamos falar com a galerinha que está através da página do Espalha Brasa e da página do blog Nordestinos Paulistanos. Lembrando que também duas rádios retransmitem nosso programa, que é a Rádio Taperuá, lá na minha terra natal, no estado da Paraíba, e também a Rádio Web Aroeiras Digital, também no estado da Paraíba, no qual agradeço a todos que vê no Facebook e depois ainda escuta na rádio, lá em Taperuá, por exemplo, passa 5h30 da manhã no rádio e a gente consegue chegar nas comunidades rurais, a galera que mora na roça, e que maravilha escutar o cara de manhã tirando leite das vacas, escutando a Neide aqui com essa voz, mandando coisa uma toada aqui para acalmar as vaquinhas. Né? Eita, eu sou boa para acalmar as vacas. Brincadeira, gente. É o clima descontraído do nosso programa. O Mazinho Nonato, sanfoneiro, bom demais, Cicinho, hein? Obrigado. O Severino José, oi, eu aqui de novo. Cicinho, caba bom de fole, hein? Richard Alves, muito bom, música linda. Ricardo Coutinho, um abraço. Fábio, valeu. O Luiz Amorim, bora Mazinho. O Arthur Manuel aqui está participando novamente. Arthur Manuel hoje desempestou aqui com esse palhaço. Mazinho Nonato, meu amigo Luiz Amorim, grande sanfoneiro, abraço. Estão falando entre eles aqui, mas estão vendo o Espalha Brasa, né? Eu quero saber como é que está o Ceará e Corinthians. Daqui a pouco o Zé Irando vai falar. Deise Mazarino, maravilhoso aí a voz, maravilhosos. A voz da Neide Garapé é linda, olha. Ai, que bom, obrigada. Lucas Santos, maravilha. Leandro Mendes Pereira, abraço, amigos, boa noite. Leandro Mendes Pereira, os bárbaros presentes. Ah, galera dos bárbaros que estiveram aqui, Leandro Samorim. Não, não é os bárbaros, não, mas eles também são barbudos. Não, esses são os bárbaros. Rapaz, teve um dia, ontem teve aí uns barbudos também, teve aqui, o cara era bárbaro pra todo mundo. Hoje os meninos, olha, nenhum tem, viu, Zé? Os barbichos do forró. Trio Luaná agora há pouco, era o Quarteto Chapéu, né?
Esses caras aqui são a galera de preto, né, Roger? E não combinou, não. Se tivesse combinado, ninguém hard, tinha, bicho. Hard rock. Aí não dava certo. Aí não dava certo. Hard forró. E não é, Saborim? E a galera por aí? Vamos lá. Eu sei que a audiência aqui tá retada. E quando tá, paralisou ali, mas ninguém saiu, viu, Neide? Estão todo mundo de olho na gente. Eles não que querem bom. Deixar muito recado aqui, mas eles estão aí. Deixa eu falar aqui com o Rodrigo Adão. Tô assistindo, tô sintonizado aí no programa Espalha Brasa. Valeu, brigadão. Ademir Landim, boa noite. Bom Jardim de Minas. Olha ele, voltou de novo. Valeu, Ademir, obrigado. Luzia Ribeiro marcando presença também, valeu. Manuel Rocha, Jardim Nazaré. Manuel, estou ligado aqui nessa turma bacana aí do Espalha Brasa. Opa, tamo junto. Maria Edivane, linda música. Gostou da música? Ai, que bom. Que beleza. Paulo Neri, sou Paulo Neri de Natal, Rio Grande do Norte. Oh, que maravilha. Agora deixa eu fazer um desafio aqui pro meu cérebro e ver se eu lembro as páginas parceiras. Você já falou da rádio, né? Da rádio, da, onde das que é a rádio? Rádios, né? Das rádios, é. Da onde que é? Da Peruá e de Arueiras. Isso. E as páginas parceiras. E agora, vamos ver se eu lembro. Vamos lá. Curta Gentil do Ouro, da minha cidade natal. Opa, beijão pra todo mundo aí, obrigado. Quem mais, Zé Geraldo? Bora. Forró Nativa dos nossos parceiros, Mano Velho e Mano Novo, obrigado. Dois. Por deixar aí a gente fazer esse fuá todo aí na sua página. Valeu. É, Nossa Cultura, Nosso Nordeste, do Pernambuco. Rádio Nossa Cultura. Opa, quatro. Também do Pernambuco. Depois de seis meses de programa, tá decorando. História e Cenário Nordestina. Olha, é. História e Cenário Nordestino, lá de Opa, Panelas. Tá Agrestina. Não, é só de Panelas. E quem mais, Zé Geraldo? É, Poesia Matuta também. E é isso aí. Você baiana, né? Ih, rapaz, a principal aí que faz a transmissão aqui simultaneamente com o Espalha Brasa, Ser Baiano é massa. Grande abraço aí pra de todos. De quem é a página? Obrigadão. Maílson. Valeu, Maílson, ele é uma correria danada, o Caba, mas deixa aí a gente pintar e bordar aí dentro dessa página. Maravilha. Mesmo. Valeu, obrigado, viu? É a Nathalie Nascimento, arrebenta, nega, canta muito. Obrigado. Tereza Fernandes está sempre com a gente em Ponta Grossa, no estado do Paraná. Obrigado. Leire Maria, bom demais sair correndo da prova para assistir vocês. Arrasa, seus lindos. Vocês estão incluso, tá? Menos Cabo Feio aqui, tá incluso, né? Qual é o nome dela? A Leire Maria, né? A Leire Maria é sua filha? A Lari. Lari, é Lari. É a Lari. Leire, Lari. Beijo, Lari. É a filhota, né? É a filhota. Ah. É a minha pequena, né? E tem o pequeno que está de olho no Zé Geraldo, cada filha que é bonita. Maravilha. Oi, Neide. Oi. E eu dar um recado aqui também. Mande. Para os meus alunos, né? Tem aluno aí no mundo inteiro, graças a Deus. Ah, que beleza. E fale do meu canal no YouTube. Fala. Isso. Meu canal. Fala do canal do Cecil. Pílulas da Cordião. Viu, Martinelli? Ó, falei. Martinelli. Como é que é? Como é que tá o nome do canal? Repete aí, Cecil. Tá Cecil Silva. Meu canal aí. Eu dou dicas de acordeão. Tem uma galera seguindo você lá já? Tem um bocadinho de gente, viu? Graças a Deus, tá muito bom. Que bacana, cara. E você vou fechar uma parceria com os Espalha Brasa. O cara tem que pagar lá? Não, pra... é só clicar lá e assistir. Você tem feito vídeos de quanto tempo? Diariamente eu posto a cada 2-3 dias. Ah, é? Olha aí. Aí tem no YouTube, tem quanto no Face. Quanto tempo do vídeo? Precisa entrar no canal lá pra saber. Tem de mais. 2 minutos a 8 a 15. Ah, é? Depende da música, depende do exercício. Isso. Ah. Estão gostando, estão curtindo. Aí faz igual um cabra aí da internet, engraçado. Ele fala assim, fala, não, eu posto 3 dias, 3 vídeos por semana. E na hora que eu quiser, que o canal é meu. Não, o Martinelli não deixa, bicho. Ele que cuida disso. O Martinelli que rapaz, tá... Rapaz, tá o pé da letra. O acorde tá parecendo o negócio do Luiz Gonzaga. Eu acorde e já tem. Nossa. Já. Esse daí é os caras do Não Salva. Aí ele pôs lá em cima, falou, eu posto 3 vezes por semana. E na hora que eu quiser, que o canal é meu, faço o que e quer. Tem também alguns projetos vindo com a querida Thelma Queiroz. É, maravilha. A Thelma é a rainha dos projetos. É, maravilha. Da hora. Vamos de música? Bora. Bora. Acordes da sanfona, vou tentando te
esquecer. Quem eu amo está tão longe, eu não sei quando vou ver. Foi embora pra bem longe, nem deixou nenhum adeus. Cicinho e Fernando. Chora, seu foda. Eita, olha a brasa de hoje, recebendo o Ney de Garapé, acompanhado aqui pelo Fernando e pelo Cicinho Silva e pelo Ivan Silva. É. Silva também. Tudo Silva. É, tudo Silva. Tudo Silva. Nosso programa tem o patrocínio da Secretaria Municipal de Cultura da cidade de São Paulo, através do programa VAI, Valorização de Iniciativas Culturais. Além da Prefeitura, temos um outro parceiro, que é o Barrusque Modas. A moda, rapaz, que marca já da volto, cabeça aos pés. E o Mica está usando ali um acessório que é da Barrusque Modas. E tá numa confusão ali com o Leandro Samorim. Ixa, Leandro querendo pegar, ele não usa. Mas... E agora quer mostrar aqui no programa que não, usa. Não, o Caba tem uma cabeça grande. Quem usa Barrusque Modas sou eu. Eu sim uso o polo da Barrusque Modas, por isso que eu fico até tento melhorar, fica um pouco mais elegante. Sabe? E outra, cabe em qualquer cabeça, que a do Mica era grande. Tá na do meu. Aí, você ó, que tem cabeça plus size. Aí, ó. Outra, aí, pronto, ó. Agora parece um samurai. É, agora é samurai. Mesmo. É. Agora o Leandro Samorim tá de camiseta da Barrusque. Atrás? Olha aí. Aí. Ó. Aí, ó. Também dá. Tá parecendo. Não é, não, pô. Fala pra mãe. Mas é isso aí. Barrusque Modas, a moda que marca da cabeça aos pés. E o Leandro Samorim tá de camiseta da Barrusque. Aí, ó. Hoje eu vim completo, tá, Renato. Pra você não reclamar, cara. Ó, já estamos aqui tudo bonitinho, bonitão. Tem umas camisas da hora. Eu tô, cara, eu tô de olho naquelas camisas pretas que ele tem lá. É bonita, não é, Zé? O Renato falou que aquelas camisas só pros artistas top. Ah, a gente vai chegar lá. Ô, Renatão. A gente vai chegar lá ainda. É da cabeça aos pés. Cara, eu tô com um buraco tão grande aqui na minha meia. Ô, Renatão, dá uma meia também, né? Ô, Zé, cadê a da gente? Cadê o Ney Garapé e os meninos aqui? Olha, usa, viu? Renatão, qual é a marca? A galera, qual é a marca? Barrusque? Mundo. Barrusque. Aí, Barrusque, olha lá, Ney de Garapé, os meninos um aqui, ó. Tem um monte de artista que faz shows lá. Manda pra nós, Luiz Fernando. Bora, cheia, Neide e todo mundo. Hora de patrocínio. Barrusque Modas, vai lá no Facebook, vai lá no Instagram, vê todas as estampas, B-A-R-R-U-S-K. Barrusque Modas, a moda que marca da cabeça aos pés. Valeu, Renato! Valeu, Renato! Vamos lá! André Leal, um abraço de Caruaru. Programa bom demais, hein? Parabéns! Adriana Cirino também está de olho na gente. Obrigado aqui pela sua vinda.
Preto Guarabira, abraço pra Neide. Ô, Preto, um beijo pra você. Caba bom, viu? Tem uma banda maravilhosa. Tamborete do Forró. Tamborete do Forró. Quando tiver em Sampa. Grande amigo. Quando tiver em Sampa, eu quero eles aqui no Espalha Brasa. Pois é. Rapaz, fala, Leandro, sua mulher. Fala da galera por aí. Darmo, ele tá agradecendo aqui. Tem que agradecer o Mano Velho e o Mano Novo, que é ele que vai te levar. Leanderson, obrigado aí por arrumar aqueles convites pra ir domingão lá no Mastruz com Leite. Quem magnífico, né? É lá no Tropical Butantã. Chega lá e você vai dar o nome lá, cara. Sei da sua esposa. Tá lá já, viu? Você que não vai, seu cara. Valeu. Abraço. Manuel Rocha. Pergunta a Neide quem é Luiz de Nazaré. De Nazaré? Não, não entendi. Isso. Vamos ver. É isso? É, Neide? É isso mesmo. Era meu pai. Ah, tá. É que meu pai foi o fundador da Praça do Forró. Leandro Samori não tá prestando atenção no programa, né? Não, não. É que não, é que vai que é outra pessoa. Ele falou aqui diferente. É isso aí. Quem, ó, você também atrapalhou aqui, pô. Ó, Neide, fica bravo não, viu? Não. Maria que é bom, gente. Isso é o humor do nosso programa. Maria Edivane, linda música, gostei demais. Agora deixa eu aproveitar. Da Anastácia, né? É? Anastácia. E Dominguinhos. É, Dominguinhos. Mestre Dominguinhos e Anastácia. Maravilha. José Domingos de Moraes e Lucineto Ferreira. A Luciene Silva, ela só tá de olho aqui no programa Espalha Brasa. Deixa eu aproveitar e fazer mais uma propaganda que me cobraram. Meu patrão falou assim: ou você fala do nosso canal pra subir, ou te mando pra rua no outro dia. Eu falei, pô, mas aí não, né, cara? Então, gente, tenha dó de mim, senão eu vou voltar lá pro Gentil do Ouro. É longe, viu? É longe daqui lá, viu? E se eu for a pé, então lascou. Tem umas cabrinhas lá criando lá, mas ainda não tá na hora não de voltar pra lá. Mas vai lá no canal do Espalha Brasa. Se inscrevam lá, tem muita coisa boa, muitos programas, show de bola. E também não esqueçam de dar aquela cutucada naquele sininho lá pra galera ver toda vez que você estiver assistindo Espalha Brasa, né, Zé? Como que acontece lá na hora que ele clicar? Aí o cara já vai saber que hora que a gente entra no ar, né? É, lá, tá cheio de coisa. Não fica procurando a gente, já chega uma notificação lá, chega um aviso. Chega um bilhete que ele E assiste, começou o Espalha Brasa. Assiste no Facebook, assiste mais aonde? No canal do Espalha Brasa. E tem gente que tá, rapaz, tá sentado no sofazão assistindo na Smart TV lá através do YouTube. YouTube. É, e o cara tem que fazer isso também lá no canal do Cicinho Silva, pra saber qual é a hora que começa a aula. Boa ideia. Pá, vai lá no sininho. Tem que falar isso, senão o Martinelli depois cobra a gente. Pô, vocês não divulgaram bem o canal do Cicinho Silva e tal. E não tem a jaqueta dele pra levar. Tem a jaqueta. E a jaqueta do. E a jaqueta, Mica, do Martinelli? Não tem boa. Não, deixa isso em off. Não tem boas notícias, Martinelli. Vamos de música? O fole roncou.
mole roncou. No alto da serra, na poeira da minha terra, subiu a ladeira e foi levar. O fole roncou. Aqui no Espalha Brasa com Ney de Garapé, acompanhado aqui do Fernando, sanfona 1, sanfona 2, aqueles se revezam, os caras tudo manja, conhece muito, Cicinho Silva, e ali no Zabumba, Ivan. Mas tem que falar que é Silva também, né? Também. É, da família também. É Silva mesmo. É Silva, eu sei que é Silva. Maravilha. O João José, sou daqui de Bezerro, Pernambuco. Estou ligado, parabéns pelo programa de hoje. Valeu. William Estrada, Neide, linda. Obrigada. Desde Mazarino, tá batendo palminhas aqui. Atentado do Zabumba. Ei, minha galera, o forró só dá alegria para todos nós. Isso é bom demais. Leandro Samorim e a galera por aí? Vamos lá. A Branca, acho que ela já vai embora, mas vai voltar amanhã, né, Branca? Ela falou boa noite pra todos. Fica, aí. Fica, Branca. Vai ter bolo. Vai ter bolo, Branca. Dá um abraço aí nesses mineiros. Valeu. Manuel Rocha pergunta... Ah, não, eu tô repetindo aqui. Bom, repetindo não. Tem tanta gente pra atender, você vai repetir, Leandro Samorim. Laércio Medeiros, muito bom. Nota 10. Falou que tá show de bola. Obrigado. Liceu Ribeiro, boa noite, minha galera. Você conhece Liceu Ribeiro ou não? Liceu? É? Não. Não, o meu Liceu nem o seu, rapaz, não. Rapaz, olha só o seu. O seu Valença não, né? Se não... O seu Valença não, né? Não. Senão o cara não vai vir aqui, se você não conhecer, Zé. Ele falou assim, ó. Aí, rapaz, será que eu falei errado? Liceu. Vai dar mesmo. Liceu. Ah, rapaz, Ribeiro. Deu na mesma, viu? Vai dar mesmo. Fortaleza. É Liceu, não. Liceu, não. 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 Tá, Liceu Ribeiro. É. Vamos lá, vamos ver se tá errado ou é você. Bora, bora lá. Fortaleza do Forró, estamos aí sexta-feira fazendo aquela. Fortaleza do Forró vai estar aqui. Aí eu confirmo. Agora, se é Liceu, é Liceu. Liso tá eu. Liso tá eu, olha como é que tá meu bolso. Ah, pelo nome tu não conhece. Liceu. Liceu. Falou, Liceu. Ó, o cabo tá falando que seu nome é esse. Vamos ver aqui. Porque o nome dele, ele acha que todo nome é diferente igual dele, né, Anderson? De repente é Eliseu que tá falando Liceu. Não, é Liceu, pô. O nome do cabo é Liceu, Ribeiro. O Arnaldo Forró está em Teresina, sempre ligado na gente. Forte abraço, viu? Gente, chegou aquela hora com o coração dolorido, partido. Acabou-se o que era doce. Ah, o pessoal, ele não estava gostando. Você veio dizendo, não estava gostando do programa. Tem que acabar mesmo, né? Acabou-se o que era doce. Estamos devagar. Que pena. Sanfoneiro mandaram bem, tão fraco. É, rapaz. Vamos lá, vamos de novo agora. E o Zabumbeiro, tadinho, eu já sei qual é o problema dele. Não, os caras estavam ali, ó, o Cicinho e o Fernando aqui estão vindo de uma gravação, né, cara? Estão gravando o CD do Peixe Elétrico, né? Pouco trabalho. 20 anos de Peixe Elétrico. 20 anos de Peixe Elétrico. Elétrica, tá a galera aqui, veio realmente, tá daquele jeito, mas você vê que os caras mandam bem, né? Responsabilidade antes de mais nada. Nedinha, obrigado pela sua vinda aqui, viu? Eu que agradeço. Posso mandar um abraço para todos? Pra todo mundo. Pode? Fala tudo que você quer falar e agora é a hora. Pois é. Bom, primeiro, pessoal, não esqueçam, acessa o canal do Cicinho Silva lá no YouTube. Vocês vão aprender muito, tem muita coisa. Tá? Quem toca também pode olhar porque tem novidades, viu? Bom, um beijo para Thelma, um beijo para todos que estão ouvindo de todo o Brasil, do fora do Brasil, para minha família, para meu esposo Manuel, né, que tá ouvindo, senão... Né, se não chega em casa... Lari, para o Henry Júnior Moreira, o pessoal lá da M6, cheiro para todo mundo e todos os colegas que estão aí ligados com a gente. Maravilha, tem um pedido aqui, que eu vou dar um tchau aqui pro Leandro Samorim. Mas tem um pedido de sanfona sentida, hein? Dois pedidos tá aqui, pode ser? Deixa eu passar outro recadinho. Passa. Breve, vai ter uma música nova no YouTube, da Neide Garapé. A composição é do nosso grande amigo Tizio, Sol de Verão. E a Rainha do Mar vai estar lá junto também. Léo Braga. Léo Braga. Beijo, Léo Braga. Léo Braga. Beijão pra você. Esse cara escreve muito, hein? Show de bola.
Cicinho, obrigado. Obrigado você. Canal obrigado. Do Cicinho no YouTube. Tá, Cicinho Silva. É, Cicinho Silva. Dicas, pílula de acordeão. Fernando. Obrigado, pessoal. Obrigado aqui. Vim de gaiata e acabei trocando aqui. Show de bola. Entrei de gaiato no navio. Ivan, forte abraço. Leandro Saborim, é com você. Bora embora. Bora embora, então? Uhum. Obrigado, gente. Obrigado, valeu. Obrigadão de coração mesmo. E vai lá no canal do Cicinho Silva. Vai lá, dá aquela cutucada também. E obrigado, gente. Fica com Deus. Que Deus abençoe vocês. Amanhã nós estamos de volta com muito forró e com muita alegria. Fica na paz. Até amanhã. Amanhã a gente fala mais da promoção, hein, Leandro Somorim? Essa zabumba pode ser sua. É, amanhã falamos. Verdade. Zezito Pereira, ZVI Percussão, em parceria com o Espalha Brasa, vai dar um zabumba pra você de... Vem qualquer amanhã. Lugar do Brasil. Amanhã comentamos mais. Exatamente. Vamos lá, vamos de música? Vamos de música? Vamos fazer aqui um poporri. Faz um pedacinho para atender os pedidos, né? De maravilha, todo mundo. Manda para esse povo. Veja aí, aí coisa maravilhosa. Obrigado, gente. Até amanhã, 8 da noite. Obrigado, família Garapé. Obrigado. E o obrigado, Ivan Silva de Apêndice. Vai lá. Pessoal, pode conhecer o trabalho da Neide Garapé no YouTube, Instagram, Facebook e muito mais. Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu bem. Ô, seu Bonavé, toca o pão. Oh,
Valeu, gente! Valeu! Tá com Deus! Até amanhã! Eita, que maravilha!